Parece ser um alien da sua boca. Se estivesse. I'm sorry, there's a ghost with his dick in my mouth. Can you take it off, please? Bye. Thank you. We like a wolf. For was? Hungry like the wolf. Hungry like the wolf. Olha a skin do Hogman, que da hora. Qual que é? Não vi. É a paga lá do... Ah, sim. Os dois com skin paga, esses viados. Ah não, o do Rado Reinhardt não paga lá do da BlizzCon. É. É paga mais ou menos, né? É. Ai, quase morreu! A Widow quitou. Não aguenta mais jogar com esses Nilba. In the bound. Hungry like a wolf. Ui! Nossa, contestaram. Cadê o McCraddles? Adoro essa música, mano. Bom. Música mais brasileira dos 80. É. Desapareceu. Nossa, só sobrou um. Só tem a ouriça lá, mano. Coitado. Que horror. Dance across the Rio Grande. Tô aqui, ó. The Rio Grande. Cream cheese, unknown storm. Levi's Ratch. Fudge, Attack on Titan. Day on a pretty view. Não, fica aí dentro. Você bupou, ele saiu, depois eu bupei também. Vai ser você desenhata. Falei? Caralho! Previsões. É pior que eu matei a galera ali. Não pensei que fosse a Idol. Eu pensei que fosse outro lugar também. É, aquela hora que você Tem matou um lugar três, que eu matei ó. Três. Então, aí você só matou isso. Que bosta.